Mentira! Vocês acham que o canal vai ficar sem vídeo logo nas férias que tá chegando? Isso é mentira, galera. Era só pra um aviso aí, para dar um susto em vocês. Mas vai ter vídeo sim nas férias, galera. Então fique ligado aí. Nas férias vai ter vídeo, hein? E vai no meu canal de Free Fire que tá link no link da descrição, que nós estamos com 5 inscritos. Só vai lá dar uma forcinha pra nós. E nós estamos jogando muito. Então... Bora! E falou!